Na manhã do último domingo, 7 de abril de 2019, aconteceu o primeiro jogo da final do 5º Campeonato da Associação dos Amigos do Campo do Licurizal, no bairro do Coqueiro, em Mairi, Bahia. Predadores e Leões de Judá empataram em 0 a 0. O jogo da grande final será realizado no próximo domingo, dia 14, às 9 horas da manhã. Passou a primeira vez ali, chegou com perigo, a equipe dos Leões de Judá perdendo a cara do gol. O Emerson Fudé achou a oportunidade, tentou tocar a bola na cara do gol, não se toca, centroavante tem que ter fome de gol, tem que ter vontade de fazer gol, acabou perdendo o gol. O campeonato está sendo realizado por Teobaldo Coelho, Rodrigo Souza, Paulo, José Osmário, Galego de Branco, Fabão, Jaleno e Jerry.